Qual recomendado? Osiris, Osiris. Que isso? Tá escolhendo o carro já? Já? Agora eu tô, tá bem. Ai, cadê o Osiris? Eu tenho dois. Será que explodiu os dois? Ah, acontece. Quer ficar fazendo instante com a gente. Quem tá com a gente? É o Andrei. É o Biladeiro. Jean. Silver. Over. Santi. Mítico. Doting. Luiz. Zezinho. Cauã. Renan. Eric. Juan. E eu. Eu tava esperando chegar o Lucas ali. Cadê ele? Ih, Lucas. Pô, Lucas. Caiu? É, tô aqui. Pelo menos eu tô aqui fazendo a corrida. Dali. Tá bom, tá bom. Ó, vou falar aqui, ó. Ó, vai começar junto com a gente. Vê aí, Lucas. 3, 2, 1. Já tô começando já aqui, ó. Já tô. Ah, nossa, ih, pedi o boost já. Mas vou acabar antes ainda. E boost serve pra nada, serve pra você errar a curva ali, ó. Ai, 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 é o poste, é o poste, é o poste, é o poste, é o poste. Esse lugarzinho aqui me lembra a corrida do Wesley. Wesley, criador. Boladão. Boladão? Ai, carai. Saudade das corridas do Wesley. Ué, do Silver, qual é a cor do carro do Silver? Na minha época o carro dele era cromado. Nossa, o meu é grande, é azul escuro, mas eu caí ali no poste. Tá bom, só não pode cair da live. Que isso? Que isso? Que isso? Que isso? Alguém morreu, hein? Alguém gosta de natural aí? Vou dar uma dica. No final do Valride não joga pra cima e não acelera muito. Eita, olha a terra aqui, olha a terra aqui. Ai, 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 fiz merda. Fiz merda ou fiz certo? Fiz certo, olha, cara. Eu achei que era pra cair fora. Subi demais. Nossa, gente. Tem que raspar no chão. No chão? É, eu raspei sempre que meu carro desceu, eu raspei. Vai, agora vamos. Cheguei no Valride. Chegaram em mim aqui, ó. Alô, como é que esse cara aqui saiu certo do Valride? Ah, não. Esse cara aqui já fez, velho. Ah, não! Ai! É como se desse certo daquele jeito ali não, rapaz. Ih, rapaz. Ó esse Jean Júnior, mano. Ele tem mod no carro, no motor dele, velho. Jean Júnior? Cadê o Silver? Ih! Eu tô atrás de fazer o Valride da grama ainda. Ele vai lagando, ele vai atropelando as pessoas. Eu, hein? Ah, tô enferrujado, velho. Ih, Silver. Ah, não tá nevando mais, agora que eu tô. Silver fica jogando com os caras da noite. Aqui a tarde aqui é outro nível, rapaz. Aqui é o pessoal da tarde é. Aqui já tem um Jean Júnior. Ih, dá pra roubar não. Eu tava na frente dele, mas ele corre se teletransportando, nem sei mais onde é que ele tá. Ih, tô em primeiro? Ah, não, é porque tem que fazer a volta. Rapaz, o Ney já tá na segunda volta. Nossa, deu uma pera cagada, aí, pai. Meu carro não tá indo não, pai. Não tá indo pra onde? Não tá indo pra onde? Ô, Silvio Macumbiro. Ó, saiu mais um ali, ó. Nossa, o Jean Júnior já lá na estrutura, já. Indo embora. Sem menino, sem menino. Não tem por que não passar, cara. Negócio tão. Ih, rapaz! É no Valride, não tá indo, tá ligado? Meu Deus! Meu Deus! Vai. Caraca, quase que eu fiz a mitada aqui, Silvio! Quê? Quase que eu fiz a mitada, mas. Eu carrego aquele ainda, verde e branco. Pô, isso aqui dá pra. Zentorno, hein? Ah, cara, não pode ficar. Fiz a mitada! Nossa, Silvio! Como assim, velho? Eu errei no wall, aí no primeiro no valor ar, que você sobe? No ar, eu emendei e caí no wall de novo. Então, eu sou, meu Deus, vai pro Monster Stunt isso aqui, ó. Meu Deus, eu vou tomar NC já. Ah, velho. Tô em quinto, velho. Muita gente talvez tá travada ali, cara. Olha lá, Jean Júnior já fez isso aqui, velho. Ninguém ia passar ali. Véio. Ué, eu. Era pra cair naquela. Ih, rapaz. Ué, como assim? Ah, é no canteirinho do cavalinho verde lá. Passou direto? Eu caí perto do açude aqui. Ah, valeu ainda, deu pra pegar. É que eu fiz o Valride, mas eu caí dentro do açude ali da lagoa. Caraca, começa já com o troço. Nossa, nossa. Deu nem tempo ver o nome da galera. Não deu tempo, sabe de quê? Vê se acha meu carro aí na linha de. Pegou qual, velho? Ah, segui o rei. Vai servir. O Ventorno? Não, o rei das curvas. Ih, rapaz, fizesse. Se ganhar em primeiro, cara. Ah, se eu terminar, eu já tô feliz, velho. Ai, só vai tentar aqui, ó. Vai tentar aqui, ó. Já fui por dentro já porque eu sou malandrão. Nossa. Também, peguei sua ideia já. Nossa, velho. Nossa, já fui. Já. Nossa, fizeram de tudo já comigo aqui, velho. Caraca, olha os Osiris aqui vindo de bicho atrás agora vai, na vai, reta. Vai. Ai, meu Deus, vamos bater, Silvio, vamos bater. Vai, vamos bater, Silvio. Roda não, Cauã, roda não, Cauã. Eu que bati um monte de poste aqui, velho. Meu Deus do céu, Berg.
Quem tá aqui? Eita. É o Jean? Ah, não, o Zezinho da Coca. Ah, cara, agora tem que concentrar, velho. Se com o carro que era pra fazer eu já tava penando. Isso, vai. Concentrou. Concentrado. Conseguiu, Luda? XF? Ui! Eu acho que... Ah, quase, quase, quase. Vai. Ih, calma aí. Vai. Consegui sim. Não! Consegui! Eu consegui... Eu co... consegui, velho. Quem tá aqui? Quem tá aqui? É o Zezinho da Coca. Cara, ele tá em segundo. Olha você aí. É o Zezinho da Coca que tá aí na frente, ó. O Zezinho da Coca, velho. Zezinho da... Meu carro não tá indo, ó. Será que eu pego aí na curva, velho? Do... Tentar pegar aí na curva aqui, mano. Zezinho da Coca é o bicho. Ah, velho. Ah, o ruim é que acaba a estrutura, acaba a corrida, velho. Na hora aqui da disputa aqui. Mas tá bom, tá bom. E esse aqui, paradão, quem é? Dev Oversuga. Oversuga. Caralho, quase que eu perdi ali, cara. Ah, digamos que eu terminei moral, passei a estrutura. Tá valendo. Tá bom, tá bom. E é isso aí. Valeu pra todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Valeu pra você que participou da corrida. Falei ao contrário, mas foram... Cauã, Zezinho, Juan, Renan, Luiz, Oversuga, Santos, Místico, Silver, Jean Júnior e Biladeiro. Ah, moleque. E o Lucas? Que isso? Tava ali, tava ouvindo tudo, Silver. Ih, a gente falando um monte de negócio. E se você gostou do vídeo, deixa um like, um favorito e se inscreva pra não perder os próximos. Até mais.